Será que nós vamos colocar as nossas crianças em risco por conta de uma resolução do Satanás? Imagine você, minha filha, tá aqui do meu lado, 7 anos de idade, entrar num banheiro onde um homem que se disse sentir mulher pode a qualquer momento estar dentro do banheiro com ela, colocando ela numa situação de risco. E esse entendimento perverso coloca as nossas crianças numa situação muito vulnerável dentro das suas escolas, porque basta qualquer estudante homem, por exemplo, dizer que se sente mulher para poder entrar no banheiro feminino, por exemplo, como já aconteceu aqui em vários casos do Brasil e em outras partes do mundo. Estou aqui, vou correr aqui com algumas matérias. Homem que diz se sentir do sexo feminino entra em banheiro e abusa de mulher. Suspeito invade banheiro, tenta abusar de cliente e provoca briga generalizada em supermercado. Eu pergunto, é isso mesmo que nós queremos para as nossas crianças? Colocar elas a esse nível de risco por conta de uma ideia que o presidente falou dia desses, que era uma ideia do Satanás? Isso não é pauta de direita, isso não é pauta de esquerda, porque eu tenho conversado com muita gente de esquerda que é totalmente contra esse absurdo. Então, presidente, fica aqui o meu repúdio, fica aqui toda a nossa indignação. Que Deus abençoe a todos.